Bom, a oportunidade, e-commerce para a gente é uma oportunidade muito interessante, né? Primeiro porque a gente passa a ocupar um papel diferente nessa rota. A gente não vende direto para consumidor, nem tem planos de fazer isso, mas o que a gente faz é, olhando para o comportamento desse consumidor e desse lojista, a gente entende que oportunidades através da criação de plataformas de e-commerce ou do gerenciamento das plataformas que já existem, a gente pode utilizar para aprimorar, aumentar as nossas vendas e aumentar a fidelidade do consumidor. Então, a gente criou o Compra Unilever, né? O Compra Unilever é uma plataforma que tem como objetivo ajudar na distribuição do nosso produto, ou seja, fazer através do e-commerce, fazer com que o nosso produto chegue lá no consumidor, lá no lojista de todas as regiões do Brasil de forma mais qualificada e com a frequência adequada. Então, ele basicamente é um marketplace de distribuidores. A gente construiu uma plataforma e a gente tem gestão sobre essa plataforma. Então, a gente sabe todos os dados de comportamento desse cliente, que no caso é o lojista, sua frequência de compra, categorias que ele está comprando. E aí a gente, através da construção dessa plataforma, também entrega para o distribuidor uma plataforma online. Porque do outro lado a gente via que muitos distribuidores começaram a ficar assim, curiosos para entender como trabalhar com e-commerce, mas eles não sabiam por onde começar. E a gente viu o consumidor de um lado querendo comprar produto e não tendo acesso a esse produto. E do outro lado, o distribuidor que sabia que existia uma oportunidade de e-commerce, mas não sabia como trabalhar. Então a gente pensou, vamos criar a gente uma plataforma. E já que a gente não vende direto para esse pequeno lojista, a gente chama os distribuidores para fazerem parte disso. O que a gente tem de benefício, além do incremento de vendas, além da gente conseguir gerenciar melhor essa execução lá na ponta, a gente consegue ter acesso a dados que a gente antes não tinha. E além de tudo, a gente estabelece um canal de comunicação com esse lojista direto, tudo em parceria com o distribuidor. Então virou uma proposta, é um projeto bem interessante, ganha-ganha, assim, todo mundo na cadeia ganha com esse projeto. Primeiro por uma questão do relacionamento com o trade e segundo, que acho que é super importante a gente considerar, é que dependendo da categoria, isso não faz muito sentido. Então, as categorias, na minha opinião, para funcionarem com uma venda direta para o consumidor, elas precisam ser rentáveis, independentes, isoladamente. O que, que é isso? É só a gente pensar na missão de compra do consumidor. Então, quando eu compro, por exemplo, se eu pensar em maquiagem, a pessoa vai lá, compra uma maquiagem independente de outras categorias. Eu compro só a maquiagem e eu já preenchi a minha missão de compra, que no caso é de beleza. Quando a gente estava olhando para as categorias da Unilever, a grande maioria são produtos de missão de compra de supermercado, missão de compra de abastecimento. Então, eu dificilmente eu consigo preencher a missão de compra desse consumidor só com produtos Unilever. Então, assim, se a gente tem um Omo, tem Cif, tem Vim, tem produtos de limpeza, um range muito forte de produtos de limpeza, mas eles não são suficientes para você preencher a sua missão. Então, dentro de uma missão de limpeza, você vai comprar saco de lixo, você vai comprar papel higiênico, você vai comprar, enfim, outros itens que a gente não tem. Então, o que a gente acredita é que, assim, se eu não conseguir preencher a minha missão de compra do consumidor, eu não construo uma plataforma direct consumer. Por quê? Eu vou ter que investir muito para trazer esse consumidor para cá e eu vou concorrer com uma outra plataforma. Como a gente está muito associado à compra de supermercado e à compra de farmácia, para a gente, com as nossas categorias, criar uma alternativa seria difícil de por que ele viria no site da Unilever ou no site de Omo e não num supermercado, se no supermercado ele resolve tudo de uma vez. Então, como tem um drive muito forte de conveniência, o pilar principal é sempre conseguir entregar uma proposta de valor que preencha a missão e a necessidade daquele consumidor. As nossas categorias não preenchem isso sozinhas, elas precisam de outros itens.